de junho de 2013, às 10 horas, deu início às atividades da Assembleia Geral da Central Única dos Trabalhadores de Brasília. Uma atividade que envolve os trabalhadores do campo e da cidade, do setor público e do setor privado, do Distrito Federal e da Região Integrada de Desenvolvimento do Entorno. Nessa Assembleia, nós estamos apreciando uma pauta da classe trabalhadora, que ela é balizada na pauta geral da CUT, que foi definida em 2010 e que serviu como base para as eleições municipais de 2012, com mais alguns adendos que são referentes à realidade nossa aqui do Distrito Federal e do entorno de Brasília, como, por exemplo, o salário mínimo distrital e outros pontos que, com certeza, são essenciais para uma melhor qualidade de vida para toda a sociedade brasiliense e do entorno. Então, esperamos e temos certeza que a Assembleia dará bons frutos e avanços e conquistas para a classe trabalhadora. Já há alguns meses a CUT Brasília, ela faz assembleias com os trabalhadores, tanto aqui do Distrito Federal, mas também do entorno, discutindo a pauta dos trabalhadores. E hoje aqui nesse evento, nós vamos aprovar essa pauta que foi amplamente discutida e que tem vários pontos. Pontos relacionados à negociação coletiva no serviço público, relacionados à diversidade, à questão de espaços, do empoderamento das mulheres no poder, nos sindicatos, e também pontos relacionados, um ponto muito importante, que é a questão da inclusão digital e acessibilidade. Hoje, a CUT abraça uma campanha que é a Lei da Mídia Democrática. Nós estamos colhendo 1.300.000 assinaturas para dar entrada nesse projeto de lei. Nós que fizemos esse debate na conferência de comunicação, percorrendo aqui todos os locais do Distrito Federal e no Brasil, nós queremos que aquelas propostas, elas estão nesse projeto de lei da Mídia Democrática, e nós vamos conseguir colher essas assinaturas, tramitar e aprovar esse projeto em defesa da liberdade de expressão, a pluralidade, para que os trabalhadores eles estejam realmente representados em todos os meios de comunicação, a sua pauta e a sua voz. A Assembleia Geral da CUT reúne hoje em Brasília 80 sindicatos filiados para discutir a pauta geral da classe trabalhadora. Dentre elas, né, vale destacar a nossa pauta da educação, que busca uma solução para a votação do Plano Nacional de Educação e a destinação dos 10% do PIB investidos na educação. Então, são várias as pautas dos vários ramos que hoje se reúnem aqui no Cebolão, no centro de Brasília, para discutir os avanços que são necessários nos próximos dias e meses, né, quando nós teremos alguns encaminhamentos sendo feitos para a classe trabalhadora. Obrigado.